Olá galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, eu sou Helene Silva e o meu canal é de Dia da Mulher no Campo. Bom pessoal, como vocês podem ver, eu tô aqui na nossa roça, ó, aquela roça pastinho aqui perto de casa. Eu vim buscar as vacas, vou tocá-las para baixo. O dia, como vocês podem ver, tá nublado, pessoal, choveu bastante hoje. Então a gente tá preparando, o Cristiano tá lá embaixo tirando a silagem pra gente fazer a ordenha da tarde. Eu vou levar elas e a gente vai gravar um pouquinho mais a nossa rotina para vocês. Então pessoal, vou ter que falar um pouquinho mais alto aí porque a gente ligou o motor aqui da ordenhadeira. Como vocês podem ver aqui pessoal, a gente tá dando um pouquinho menos de silagem para elas. Como elas estão posando aí no pasto agora, que tem bastante pasto, a gente tá deixando elas posar, né pessoal? A gente tá deixando elas posar direto em cima, então elas estão comendo menos volumoso, né pessoal? É aquela questão lá que a gente sempre fala. Quando tem bastante volumoso, a gente aí tem que estar dando mais, né pessoal? Aquela questão de que tá tirando na cova ali, pelo menos uma camada na cova, né pessoal, para não estar estragando muito. Agora como a gente aí tá com bastante pasto na roça, a gente tá tirando uma camada mais fina lá na cova, né pessoal, só para não estar estragando, e temos dando uma poupada no volumoso, né pessoal, como elas estão comendo mais pasto. É aquela questão, né pessoal, se a gente conseguisse só produzir leite a pasto, seria uma maravilha, né pessoal, na questão ali do lucro, com certeza seria maior. Mas como tem aquelas épocas do ano, né pessoal, tem épocas boas, tem épocas ruins,
Agora é uma época boa para nós aqui no Rio Grande do Sul, né, pessoal? Que a gente tem bastante pasto na roça. Mas como eu falo para vocês nos vídeos aí, a gente tá em setembro, né, pessoal? Agora aqui para nós é época de estar plantando milho, é época de troca de pastagem, né, pessoal? Então a gente vai estar trocando a pastagem nesses dias. Vamos ter que estar dessecando, pessoal. A grande maioria da terra nossa aqui, a gente vai ter que estar fazendo o processo de desseca para estar plantando pasto de verão. Então, né, pessoal, a gente está procurando aproveitar esses últimos dias ao máximo aí do pasto para estar aumentando um pouquinho a produção do leite também. Está poupando volumoso, né, pessoal? Que esse volumoso a gente vai estar precisando aumentar ele agora no mês de setembro. Como vai diminuir o pasto na roça, automaticamente a gente vai aumentar o volumoso aqui no coxo, né, pessoal? Porque daí, como tem menos pasto lá, elas vão precisar ganhar mais volumoso e vão precisar estar ganhando mais ração, né, pessoal? A ração aqui a gente está fornecendo. A ração a gente está fornecendo a 20% de proteína agora, nessa época aqui. A gente podia até estar fornecendo uma de 18%, né, pessoal? Mas em questão do preço aqui, onde a gente compra aqui, o preço não difere muito. Então a gente está dando a de 20% de proteína. A 20% de proteína ajuda um pouquinho mais, né, pessoal? Dá um pouquinho mais de leite. Então a gente está dando uma de 20% de proteína. Até porque a gente ia ter que estar mudando, né, pessoal? Agora, quando o pasto diminui o pasto, ia ter que estar aumentando igual para 20% de proteína, né, pessoal? Quanto menos pasto, mais proteína elas precisam ganhar aqui no coxo, e a ração então tem que ser de maior nível de proteína. Então, para não ter que estar trocando aí de um mês para o outro, adaptando elas novamente, a gente optou por continuar na 20% de proteína. Elas estão aqui todas agora comendo aqui, pessoal, tranquila. A gente vai realizar a ordenha delas aí no coxo agora. Como vocês podem ver, que eu falo para vocês aqui, pessoal, a gente tem, trabalha com mais de uma raça. A gente tem Gersolando, a gente tem Jersey, a gente aqui tem uma mineira aqui no rebanho, tem holandesa. Então a gente trabalha com um pouquinho de cada raça aqui, pessoal. Então aí, ó, pessoal, como eu falo para vocês sempre, a gente fala aqui na questão da vaca holandesa, que não precisa ter o terneiro ao pé para estar liberando leite. Só de botar na estrevaria, pessoal, com o barulho aí da ordenha, ela já está liberando leite. Então é aquela questão que a gente sempre fala para vocês, que não precisa ter o terneiro no pé o gado holandês. Pode estar criando aí na propriedade, pode estar criando ele guache igual a gente faz aqui. Se fosse uma outra raça, de repente um giro, um zebuíno aí, a gente ia precisar estar com o terneiro ao pé, né, pessoal? A Elaine está realizando a lavagem das tetas aí das vacas. Bom, pessoal, esses dias um amigo nosso, ele pediu como aquela primeira que o Cristiano mostrou. Pessoal, as nossas vacas, a maioria delas, elas têm, a gente chama aqui que elas têm as tetinhas mais moles. Ou seja, quando você vai lavar ela, ela já começa a soltar o leite. Tem algumas, como uma preta nossa, que antes mesmo da gente higienizar os tetos dela, ela já está soltando o leite. É, pessoal, tem questão, essa questão também ali do canal da teta, né, pessoal? Tem vaca aí que tem a facilidade ali de estar soltando mais rápido, e tem vaca que não perde o leite com tanta facilidade. Mas nessa questão de estar liberando o leite ali, pessoal, sem precisar estar fazendo ocitocina, sem precisar de terneiro no pé, todas elas aqui, a raça, tanto Jersey quanto holandês, elas liberam o leite facilmente. A gente tem aqui uma zebuína, uma zebu aqui, ó, pessoal, como vocês podem ver. Essa daqui, pessoal, ela libera o leite também.
mas às vezes a gente tá colocando a ordenhadeira nela aí e ela acaba segurando o leite. Depois a gente tem que ir lá e tá tirando a mão, pessoal. Então, para você ver que já difere muito, né, pessoal? A zebuína, o zebu, o giro também leiteiro da Jersey e da holandesa, né, pessoal? Aqui é o copo que eu falei para vocês outro dia, pessoal. Você que está começando, pessoal, na pecuária leiteira, primeira aquisição aí, pessoal, importante que você precisa estar fazendo é uma caneca dessa, pessoal, de fundo preto. Você vai estar colocando aí, pessoal, tirando os primeiros jatos aí na propriedade. Se você tiver com uma vaca com problema aí de mastite, vai estar vendo na hora que você tira ali, né? Você vai detectar que vai ter ali, pessoal, os grumos vai ficar ali, né? Naquela peneirinha da caneca do fundo preto. Então isso daí é uma aquisição para quem está começando, né, pessoal? Tem que ter aí na propriedade. Bom, pessoal, como ela tinha falado, eu apenas estimulei os tetos dela, ó, só lavei e ela já começa a querer liberar o leite. Ou seja, é o estímulo que a gente faz nela. Não precisa remédio, não precisa nada. Ela por conta mesmo já está liberando. Eu tava falando ontem, pessoal, no último vídeo que a gente falou aí, sobre a Jersey, a gente tem uma Jerseyzinha aqui, ó. Essa aqui é uma das menores que a gente tem aqui na propriedade. Ali no lado a gente tem holandês com Jersey ali, pessoal. Seria Jersey holando. Eu vou lá no lado para mostrar para vocês a diferença de tamanho aqui, ó, pessoal. Vocês podem notar aqui a diferença de tamanho, ó, pessoal. Essa vermelha aqui, ó, já é mais por mais holandesa, ó, um pouquinho mais holandesa. Aquela do meio já é Jersey holanda, já é menorzinha. E aquela lá é uma Jersey, que eu tava lá mostrando para vocês. Olha a diferença de tamanho, a Jerseyzinha lá, que pequenininha. E essa aqui em cima, aqui, ó, vocês podem ver, já é uma holandesa mais pura, pessoal. Então é aquela questão que a gente fez no último vídeo, tava falando da Jersey para vocês. Essa aqui já é uma holandesa, ó, pessoal. Essa que eu mostrei lá do fundo, ó. Pra você ter uma ideia de diferença de tamanho na questão da... do volumoso que vai estar precisando mais, na questão da pastagem. A gente tem outra holandesa maior aqui no fundo, ó, pessoal. Com certeza elas dão um pouquinho mais de leite, né, pessoal? Mas naquela questão do volumoso ali, elas vão estar exigindo mais, né? Ração mais volumoso, né, pessoal? Pessoal, igual a gente sempre fala, né? Seria bom trabalhar só a leite a pasto. O lucro com certeza seria maior, né, pessoal? A gente precisaria estar fazendo menos volumoso. Na questão da ração, a gente podia estar diminuindo também. Mas igual a Elaine falou, né, pessoal? A gente não sabe o que vai acontecer com o tempo. Pode correr bem, pode sobrar pasto. E pode estar dando uma seca aí, uma geada, frio, pode estar faltando pasto. Então aquela questão, é sempre bom prevenir. Aqui a gente leva o leite. Esse é meu pai e minha mãe ali. A gente leva o leite aqui na mão mesmo, pessoal. Vou mostrar para vocês aqui como a gente faz. A gente leva aqui com o tarro mesmo. Tira aí de duas, três vacas e vai largando aos poucos aí. Tem a peneira lá no resfriador ali. E a gente vai largando aos pouquinhos o leite ali, né, pessoal? Aqui a estrevaria. A gente trouxe até um sofá agora aí, ó, pessoal. Temos até um sofá na estrevaria aí.
tinha um sofá velho, a gente acabou trazendo para cá, ó, pessoal. Aí a gente tem a ração lá, a gente compra a ração em saco, igual eu falei para vocês. Aqui a gente fez uma banquinha aqui, ó, pessoal. Nessa banquinha aqui tem o sal, a gente dá três tipos de sal aí, pessoal. Mineral, tem sal branco e tem um sal aí especial para mastite que a gente usa para prevenção da mastite. Ali tá o motorzinho da ordenhadeira, pessoal. Os canos correm por lá, ó, como vocês podem ver. E vão lá atrás, lá, pessoal. Lá atrás das vacas, onde é realizada a ordenha lá, né, pessoal. A silagem aqui a gente tira no cesto mesmo. A gente já deixa aqui para amanhã a quantia que vai ser utilizada no dia de amanhã ali. Como tá chovendo, a gente já deixa preveniu para ter amanhã cedo. Aqui a gente tem uma prateleira aí que a gente tem os medicamentos ali guardado. O resfriador fica bem no ladinho aqui para estar facilitando. Aqui a gente tem os detergentes, as coisas que a gente utiliza aqui na propriedade. E aqui a gente tem duas pias, né, pessoal? A gente tem as pias aí que a gente utiliza para estar fazendo o processo de estar lavando peneira. Tá lavando os copos aí, os baldes do leite, então tudo bem ajeitadinho, né, pessoal? Tem o detergente em cima para estar se higienizando as mãos, tirando o leite. Cada vaca que tira o leite a gente vem aqui, lava a mão, higieniza bem, para não estar dando problema de bactéria, não estar dando problema de mastite. Já estão quase todas ordenhadas. Nós vamos daqui a pouco já soltar elas para elas irem para o potreiro e depois ir para o pasto. Como o Cristiano falou, né, pessoal, a gente traz o leite com um balde, com o taro mesmo, ou com um balde que a gente tem ali, porque, né, pessoal, a gente ainda não tem condições de colocar um transferidor e nossa região está um valor um pouco caro, então por isso a gente não colocou ainda. A gente pega, tira o leite e leva no taro mesmo. Cada duas, três vacas a gente está levando. Bom, pessoal, então como vocês podem ver, as nossas vacas estão aqui atrás. A gente hoje, como está chovendo, optou por estar deixando elas aqui no nosso potreiro. Como vocês podem ver, a gente está indo para o verão aqui, né, pessoal? Começou agora a voltar a grama já está bonita, já está voltando. Não deu mais frio, não deu mais jada, então a grama está voltando. Como está chovendo também hoje, né, pessoal, a gente não vai estar deixando elas posar no pasto. Até pela questão de estar estragando a terra ali. E aqui é mais limpo, lugar mais tranquilo para elas estar. Então a gente vai deixar elas na grama hoje. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Quero deixar um abraço a todos os inscritos aí do canal. Quem está chegando, seja muito bem-vindo. E até o próximo vídeo. Bom, pessoal, como vocês viram, a gente encerrou nossa ordenha. Trouxemos elas aqui. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Esperamos que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Se nosso vídeo foi legal, vocês gostaram do nosso vídeo, não esquece de comentar, interage com nós, a interação de vocês é muito importante, a gente se sente muito feliz em responder vocês. Deixo o convite para você se inscrever no canal e ativar o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo, deixar o seu like, deixamos um abraço carinhoso a todos, sejam todos muito bem-vindos quem está chegando, quem já está aí, um grande abraço, desejamos um início de semana abençoado para vocês, que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.